Você está preparado para ver isso? As imagens que você vai assistir agora foram captadas por um mergulhador amador. E o que apareceu nas águas rasas do oceano vai te deixar sem fôlego. Uma criatura gigantesca, com olhos que parecem observar sua alma e tentáculos que se movem com uma inteligência assustadora. Cientistas ainda não conseguiram identificar a espécie. Alguns dizem ser uma nova lula gigante. Outros acreditam que finalmente temos provas do Kraken. Relatos dessa criatura existem há séculos. Navios desaparecidos, tripulações inteiras engolidas pelo mar. Seria esse o monstro lendário? Gravado a 5 metros de profundidade, esse registro pode mudar tudo o que sabemos sobre o que se esconde no fundo do oceano. Comenta aí, você acha que é real? Ou só o começo de algo muito maior?